E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos ao Ozoro Anime. Eu sou o Wesley e aqui neste canal falamos sobre animes, mangás e às vezes game. E hoje vamos conversar sobre o episódio 14 de Digimon Adventure 2020. Tivemos a aparição do Atrocabuterimon e foi muito legal. Este sem dúvida foi um dos melhores episódios dessa nova série. Eu gostei muito de como o episódio se desenrolou e do que ele apresentou e desenvolveu, sabe? Então, caso você goste do vídeo, eu peço que deixe like, comente, compartilhe, porque todo domingo tem vídeo sobre Digimon aqui no canal. E vamos começar. Primeira coisa, tivemos aquela coisa, né, de mostrar como está Tóquio, né? E a situação de Tóquio está cada vez pior. Tá sem luz, tá um caos lá e eles precisam logo resolver este problema. E uma coisa que aconteceu no início é que foi legal ver o Ikakumon carregando a Sora e o Joey, né? E você vê que o Joey, durante o episódio todo, ficou insistindo para que o Matt subisse em cima do Ikakumon também. E o Matt, mesmo ouvindo, estava ignorando o Joey. Olha, eu não entendi muito o que o Matt queria, eu só achei ele um pouco antipático nessa parte, sabe? Não custava nada ele falar, ah, não tô afim, ou ele só ir lá e subir, sabe? Ele ficar ignorando, eu não achei legal. E agora vamos falar da estrela desse episódio, né? Que é o Wheezy. Tem esse grupinho do Wheezy, tá? O Wheezy, o Tai e a Mimi. E você vê que no início do episódio, na verdade, isso foi começado no episódio passado. O laptop do Wheezy vinha mostrando que tava perdendo o sinal, sabe? Que não ia ser tão útil. E o Wheezy já tava ficando incomodado. E nesse episódio aqui, você vê que o Wheezy ficou completamente sem rumo, sem o notebook dele. Por quê? Ele usa bastante notebook como fonte de pesquisa. O Tai e a Mimi não perceberam isso, sabe? Mas o Wheezy ficou bem abalado. E o que acontece? Eles entraram em um labirinto e o Wheezy queria usar o laptop dele para conseguir achar a saída. E sem um laptop, parece que o Wheezy perdeu a capacidade de pensar por si próprio. E nesse labirinto teve um momento de comédia com a Mimi e a Palmon brincando com os cristais grandão que elas viram. E depois disso, eles são atacados por um grupo de cinco Quagamons. E uma coisa que eu achei legal é que quando eles estavam sendo atacados, os Digimons eles evoluíram de uma forma diferente, sabe? Foi bem dinâmico. Eles foram andando e foram digievoluindo. Eu achei aquilo bem legal, sabe? Uma forma diferente de mostrar a digievolução deles. E você vê que o tempo todo o Wheezy fica tentando olhar para o notebook dele. Tanto que o Wheezy tenta falar o nome do Quagamon, mas ele não fala, ele nem lembra, por causa que ele estava sem o notebook. E, meu Deus, Wheezy, que dependência é essa do seu notebook? Mas a luta foi muito legal. Você viu os Quagamon cercando os Digi-Escolhidos e descendo a porrada nos três Digimon, sabe? Eles não conseguiam fazer nada. Teve até um momento ali onde a Mimi e o Tai, né, com o Greymon e o Togemon, conseguiram dar uns golpes no Quagamon, sabe? Eu achei essa cena bem da hora, a interação deles. Mas fora isso, eles apanharam completamente. E o Wheezy percebeu que os Quagamon estavam atacando de forma coordenada, sabe? Mas mesmo assim, sem o notebook, ele não conseguiu fazer nada. E aí eles tentaram fugir, só que foram cercados por um Digimon perfeito. O nome dele é o Okuagamon, sabe? É a digievolução do Quagamon. E olha, a situação ficou feia, porque tinha o Okuagamon de um lado e cinco Quagamon do outro, sabe? Então foi porrada atrás de porrada. Apanharam muito, sabe? E o legal dessa luta é que não foi aquela luta de poderzinho, sabe? Foi mordida, foi soco, foi tudo que você pode imaginar de uma porrada, de uma rinha de monstros. E isso é fantástico. Se de um lado a gente tinha o Wheezy sem confiança e sem segurança, no outro lado nós tínhamos o Tai, né? O Tai, mesmo nessa situação, não perdeu a coragem e falou: vamos fugir. Eles tentaram fugir e acabou que o Tai e a Mimi ficaram juntos, né? E o Wheezy conseguiu fugir para outro lado. Quando o Wheezy estava fugindo junto com o Kabuterimon, você vê que o Kabuterimon tenta falar: olha, Wheezy, vai me dando coordenada, vai me ajudando. E o Wheezy fica perdido, sabe? Ele não sabe o que fazer. Até que eles são atacados pelo Ou Quagamon. E a coisa fica séria pro lado deles. Por quê? O Kabuterimon foi pego e estava prestes a perder, sabe? E o Wheezy não conseguia ajudar ele. O Wheezy estava completamente sem confiança, sabe? Dependendo muito do seu notebook. E aí o Kabuterimon fala: olha, Wheezy, você não tem o seu notebook, mas você tem você tem seu cérebro, você tem sua consciência. Você não precisa do seu notebook para pensar. Você consegue pensar por conta própria. E o Wheezy,
Ele acabou absorvendo as mensagens do Kabuto Enimon e começou a pensar por conta própria, sabe? Ele falou, é verdade, sabe? Eu não sou inútil sem meu notebook. E o que o Whizzer faz? Ele acaba analisando a situação e pede pro Kabuto Enimon atacar nas pedras que estão ao lado dele, né? E as pedras caem em cima do Ou com Agumon e eles conseguem fugir temporariamente. E aí o Kabuto Enimon e o Whizzer conversam e a digievolução do Kabuto Enimon acontece para Atro Kabuto Enimon. E você vê que foi muito, mas muito legal, porque ele volta para ajudar o Tai e a Mimi que estavam com problemas. E aí o Whizzer vai dando coordenadas, sabe? Começa a fazer estratégia para que eles possam vencer os seus inimigos. E a forma como o Kabuto Enimon chegou pisando no Agumon foi sensacional. E uma coisa que é interessante é que o Atro Kabuto Enimon, ele apareceu com uma musiquinha que me remete muito ao Jiraiya de Naruto, sabe? Eu não sei qual que é o nome desse estilo, mas ele é bem popular no Japão, sabe? Eu acho que é de um teatro, onde eles usam máscara e fazem poses assim, mexendo os braços, sabe? Eu acho que vocês vão entender o que eu estou falando. Se eu achar alguma imagem, eu vou ilustrar aqui. Mas me deu muito a sensação de que o Atro Kabuto Enimon estava mais dessa pegada, sabe? Eu nunca tinha visto ele por esse lado. A Mimi acabou vencendo com o Agumon e o Tai também depois venceu outros três com o Agumon, né? E você vê que o Tai, mais uma vez, fez o Metal Greymon. A Mimi também poderia ter feito a Lilimon, mas eu acho que não foi necessário. E depois também nós tivemos a forma com que o Whizzer finalizou o Ou com o Agumon. Essa luta foi bem legal. Você vê o Atro Kabuto Enimon dando soco, chute, sabe? Eu achei isso muito legal, sabe? Porque eu não tenho muitas lembranças dele lutando com uma forma tão articulada assim. E uma coisa que foi legal é que durante todo o episódio o Whizzer estava pensando em estratégia, sabe? E no final ele resolveu a coisa somente com a força bruta do Atro Kabuto Enimon. Isso mostra que o Whizzer pode se tornar uma pessoa mais flexível. E olha, foi muito legal isso. Eu gostei demais, sabe? Do desenvolvimento do Whizzer nesse episódio. Eu achei que foi um dos mais legais até agora. No episódio passado, eu tinha dito que o da Sora, pra mim, não foi tão legal quanto eu achei que seria. Mas esse do Whizzer foi melhor até do que eu pensei que seria, sabe? Foi muito, mas muito legal e muito bem construído, sabe? Uma coisa que foi começando a ser construído desde o episódio passado. E isso foi legal. E pra coroar o Whizzer, no final, o notebook dele voltou a funcionar e voltou a funcionar mais rápido. Será que o notebook dele tem uma conexão com ele? Eu não sei, né? Mas foi bom que voltou a funcionar. E no final, voltamos lá pro Joey e pro Matt, né? O Joey acabou dormindo e o Matt depois decidiu subir em cima do Ikakumon. Mano, pra que esse charminho, Matt? Me explica, Matt. Pra que esse charminho? Quero saber de vocês, se vocês, assim como eu, também acharam esse episódio um dos melhores até agora. Se sim, ou se não, né, comente aí o que vocês acharam do vídeo. Se gostarem, deixe like, compartilhe, se inscreva, ative o sininho e assista outros vídeos. E até a próxima, valeu!